imagens impressionantes. Motociclista fica gravemente ferido após ser arremessado da moto durante um acidente em Rio das Ostras, cidade da minha família. O repórter Salutiel Filô está direto da redação e traz agora para mim essas informações. Salutiel, impressionante, rapaz! Impressionante, não é mesmo, Caio? Está aí as imagens já rodando para os nossos telespectadores. Boa tarde a você, boa tarde a todos. Uma câmera de segurança registrou o momento da colisão. Isso aconteceu em Rio das Ostras. Nas imagens aí é possível ver que o carro, ele vem pela Avenida Brasil e ao tentar cruzar a pista contrária para acessar uma outra rua, atinge em cheio a moto. E com a força do impacto ali, o motociclista é arremessado, ele chega a girar no ar. Ele foi levado em estado grave, Caio, para a UPA lá da cidade. Já a condutora do veículo não se feriu. A gente pediu uma atualização agora há pouco à prefeitura lá de Rio das Ostras sobre o estado de saúde desse motociclista. A gente recebeu a informação de que ele passou por exames de tomografia, não apresentou nenhuma fratura, mas tinha bastante ferimentos graves pelo corpo, né? Luxações, hematomas que precisavam de cuidados, mas ele deixou a unidade de saúde por conta própria na manhã de hoje. Caio, impressionante essas imagens, não é não? Me preocupa bastante, Salutiel. A minha família é toda ali de Rio das Ostras. Eu estou sempre lá na cidade, conheço essas ruas que são importantes ali. Agora, o que chama a atenção é que muitas delas, você não vê aquela marcação aqui, né, que mostra se a pista é dupla ou se é num sentido só. Você vê que ali não tem um sinal, mas a motorista do carro deu a seta. Ela deveria até esperar um pouco antes de entrar. A verdade é essa, mas também o rapaz que está na motocicleta, ele vem numa velocidade que pode até ser a permitida, mas numa velocidade maior. Gente, nessa hora, nós temos de ter atenção redobrada na questão do trânsito para evitar acidentes como esse. Graças a Deus que esse rapaz não morreu. Salutiel, daqui a pouquinho você volta comigo aqui no SBT Rio.